presentes aqui, nos declaramos marido e mulher. Estão casados, parabéns. Amor é marco eterno, que enfrenta a tempestade com bravura. É astro que norteia a vela errante. Road to Monday, something's not the same. Blank head, cross eyes, sweep the floor. Feel your presence in your absence, shut the door. Oh, oh, oh. Posso mexer minha cabeça? Vamos lá, né? Dar uma curtida. É 100% Miguel na final e acredito na vitória.